Inimigo aqui, viu? Enfim, né, pessoal? Não sei o que a gente abriu aqui. Ah, não tenho a menor ideia do que a gente abriu aqui. Vamos ver, né? Mas que eu não posso pular naqueles troços lá, né? Vamos voltar pra cá. Por aqui não deve ser. Continuar por aqui pra ver. A gente vai ter voltado ali por cima, né, pessoal? Por isso. Parece que a gente não pode cair naqueles negócios lá, né? Mas acho que não é por aqui também, não. Por aqui só pode ser voltando, né? Mas não é por aqui também. Ixi, hein? Eita, que vai ser difícil, hein? Tem que ficar bem nesse cano aqui, ó, pessoal. Devagar pra não cair. Ah, morre, seu bosta, me atrapalhou.
gente voltou. Qual que é o objetivo agora? Vamos dar uma olhada. Já foi tudo pra lá, que eu acho que não tem mais nada. É um bicho, né? Ou tem coisa aqui pra fazer. Pelo jeito que... Pensava que não pode, não podia ir por aqui, pessoal. E pode. Dia, né? Tá podendo agora que eu... Saiu outra parte, né, pessoal? Sacanagem, me dão energia para morrer aqui. Saca, hein? Eu acho que vai ter chefe, hein, pessoal. Pelo jeito, acho que vai ter chefe, hein. De novo. Saco.
Deve ter mais essas coisas por aqui, viu? Isso. Casinha complicada, hein? Uma arma nova ali. Essa parte chata, hein?